Brasil, bonjour todo mundo, tudo bem com vocês? Então, esse é mais um vídeo aqui do canal do Fotógrafo Brasileiro em Paris. Eu sou o Leandro Dias, pessoal. Hoje nós vamos visitar um dos castelos mais bonitos aqui da região do Val Loire, um dos castelos mais bonitos da França, Château de Villandry. Villandry é o nome da cidade que leva também o nome do castelo. Olha que espetáculo que tem. Um jardim espetacular, e esse é o grande diferencial desse jardim, desse castelo, né? Que possui um dos jardins mais bonitos aqui do Val do Loire. Olha só, e nós vamos visitar ele daqui a pouquinho. Ele está florido, está lindo, não é? Mas o castelo é renascentista e foi finalizado no ano de 1536. É uma construção nas margens do rio Loire e foi o último grande castelo construído nessa região, né? Ele foi uma construção, inclusive, de Jean Le Breton, que foi o ministro das finanças de Francisco I. Lembram de Francisco I? Foi quem construiu, inclusive, o grande castelo do Château de Chambord. Maravilhoso castelo, né? Renascentista. E foi justamente o primeiro proprietário aqui, que foi o Jean Le Breton, que ajudou na construção do Château de Chambord, né? Então, tem história, né? Já faz parte aí, o seu primeiro dono foi essa grande figura aí da história no período de Francisco I, século XVI, né? Antes aqui também, já existia um castelo antes, ele foi destruído para ser construído esse outro aí nesse estilo renascentista. Bom, a história não para por aí. Depois ele foi comprado por um médico espanhol. É isso mesmo. O nome dele, Joaquim Carvalho. E aí, hoje, esse castelo pertence à sua família, os bisnetos, não é? Essa grande herança, hein? Já pensou? O Joaquim Carvalho, olha que interessante, aqui tem... Eu vou mostrar depois toda essa vista do jardim, é magnífico, né? E então vamos entrar nesse castelo, né? E que é essa herança maravilhosa do Joaquim Carvalho, que transformou praticamente, ele já estava se deteriorando, tá? Início do século XX, ele infelizmente muita coisa se perdeu, né? Mas ele conseguiu revitalizar o castelo e hoje a gente pode visitá-lo graças ao Joaquim, esse médico que deixou de ser médico, um grande médico, para tomar conta desse castelo maravilhoso e restaurou aí dentro, tem muita coisa linda. Vamos lá, estou louco para conhecê-lo, vem comigo e não percam o jardim, hein? O jardim vai ser o creme de la creme. O dia não está tão bonito, fechou um pouquinho. Tomara que então, na hora que eu saia de novo, o dia fique melhor. Vem comigo! Bom, aqui é a entrada do castelo e eu já fico encantado com essa arquitetura renascentista. Olha, a gente passa por uma pontezinha, olha, algumas flores. Então a gente passa por esse poço, né? Que é típico dos castelos, né? Esse, lembrando, é um castelo já depois da Idade Média, um castelo renascentista. Olha que lindo esse pátio, gente. Uau! Maravilhosa, né? E aqui a gente identifica bem
esse estilo, os traços da arquitetura renascentista. Maravilhoso, né? Olha esse vaso aqui no meio. Florido. Bonito, né? Então vamos entrar no castelo? Vamos lá. Olha que legal. Aqui a gente já consegue ver na entrada já uma maquete maravilhosa. Olha lá no fundo o castelo, pequeno, em comparação a todo o jardim. Olha esse todo o jardim que nós temos atualmente para contemplar. Olha que beleza esse jardim, gente. Uma imagem aérea. E tem um labirinto, olha que legal. Será que esse labirinto existe até hoje? Eu vou procurar para ver. Com certeza. Ainda tem essa parte aqui, ó. Incrível a maquete. Incrível. Bom, agora começou, agora sim, o requinte, não é? O luxo desses castelos maravilhosos. E eu já estou amando a visita porque, normalmente, esse tipo de castelo, a gente entra e tem uma proteção que você não pode avançar muito dentro do salão. Aqui não. Aqui você pode circular. Olha esse piano de cauda, que lindo. Aqui você pode circular como se você estivesse na sua casa. E até as poltronas, bom, eu não vou sentar, claro, mas não tem nada que te impeça de se aproximar, né? Olha, os móveis são originais do século XVII. Olha que lindo esse móvel aqui. Olha que interessante. Será que foi a visita da rainha? Uma foto da rainha aqui, olha. Rainha Elizabeth veio aqui. Bacana, hein? Muito bom. Vamos ver esse outro móvel aqui, ó. Com algumas pinturas, quadros. Aqui já me parece um móvel mais estilo, pelo menos, renascentista. Os quadros também. Ali nós temos um quadro de Carlos II da Espanha. Aqui também. Aqui o quadro de uma mulher, não falo o nome de quem é. E aqui de um homem também. Só fala que é um homem e uma mulher aristocratas. Olha que linda essa. Ai, adoro esses relógios maravilhosos, né? Essa aqui é uma garniture, que opa, tô aparecendo. Aqui nós temos uma garniture com o relógio e os candelabros, né? Os candelabros dourados, ó. Olha essas poltronas, pessoal. Tudo de seda, tá? Fabricado em Tours, que é uma cidade que tem aqui a 15 quilômetros do castelo. E aqui, se você quiser tomar um chazinho, comer um biscoito, tá aí. Pode se servir. Maravilha. Aqui uma visão mais ampla da sala ali, com aquela belíssima tapeçaria na parede. Olha, parece a Diana, que foi representada ali caçando, a deusa da caça. Bonito, né? Belíssimo salão. Observem essa poltrona com a temática um pouco dos instrumentos musicais, não é? Indicando que é uma poltrona de uma sala de concertos, de festas, né? Onde se realizavam concertos musicais. Aqui o par dela. Bom, agora nós estamos num belíssimo escritório onde trabalhava aqui o antigo proprietário, né?
Castelo, que, lembrando, era médico, que é o Joaquim Carvalho, médico espanhol, não é? E olha só essas poltronas, tudo, essas aqui já foram restauradas, né? Muito lindas essas poltronas com essa seda maravilhosa, cor linda. Faz o conjunto com aquela lá, olha lá no fundo. Lindo, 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 lindo. Ali uma escultura também bonita de um monge. Uma pintura lá ao fundo, tem muita coisa linda, né? Lá ao fundo também uma belíssima lareira. Um relógio, sempre tem um relógio numa lareira, e ali uma imagem de Nossa Senhora. Não sei qual que é a invocação, não está falando aqui, mas deve ser alguma invocação talvez espanhola, não sei, não sei sinceramente, infelizmente não sei. Se você souber, deixa aí no comentário do vídeo. Aqui algumas fotos da família, né, para dar esse, da família do... ainda do a família Carvalho, né, Joaquim Carvalho, para dar esse aspecto ainda de casa, aqui é a residência dessa família, a moradia, né, verdadeira moradia. Mesmo aqui em cima do piano, olha, tem muitas fotografias também da família, até de casamento. Olha só que lindo, agora nós estamos no Salão à Manger, a sala de jantar, que sensacional. É uma coisa importante, entre, não é, o Jean Le Breton e o Joaquim, ainda houve um outro proprietário desse castelo, que eu ainda não citei. Nossa, olha aqui. Eu até me assustei. Olha a vista aqui para o jardim, que lindo. Uau! Maravilhoso, né? Maravilhoso. Muito bem. Então, aqui também foi propriedade de um marquês, que é o marquês de Castellane. Castellane. O marquês preservou esse castelo aqui até... por um bom período. E foi justamente o Marquês de Castellane que mobiliou especialmente esse salão de jantar. E olha como está tudo tão lindo. Olha só essa mesa, gente. Tudo muito, muito lindo, né? Olha essa mesa também. Que é tipo um aparador, né? Um grande aparador, encimado aqui por um quadro belíssimo. Deixa eu ver esse quadro. A Jovem Cozinheira. Uma pintura de óleo sobre tela de Jacopo. É uma pintura do século XVI. Maravilhosa pintura, viu? Muito bonita. Essas poltronas são estilo Luís XV. Olha os castiçais, gente. Castiçais não, desculpa, os candelabros. Os candelabros maravilhosos. Olha a quantidade de taças. Uma para cada tipo de bebida, né? Olha como está sendo... colocada aqui a mesa, né? Olha essas porcelanas aqui na parede. E vocês estão ouvindo esse barulhinho de água ao fundo, que é uma fonte linda. Olha que delícia. Com esse anjinho. Dá um charme muito, muito especial nesse salão, né? É muito chique isso, muito clássico, muito luxuoso isso, né? Mostrando um pouco mais esse ambiente maravilhoso.
Listrei também, olha que lindo. Listrei lindo, hein? Tudo muito bonito. Bom, agora nós estamos na cozinha. Olha que cozinha sensacional, gente. Esse estilo rústico para cozinha eu adoro. Olha, muito legal. E eu adoro também quando eles fazem isso nos castelos. Eles montam tudo certinho, tudo bonitinho, como se fosse da época. Demais, né? Olha só essa lareira. Bom, agora nós vamos subir essas escadas para o segundo andar. Olha esse aparador. Que lindo. Olha esse quadro. O filósofo no espelho. Olha que interessante. Um quadro do início do século XVII. Lindo quadro, adorei. Muito filosófico o quadro. E olha essas flores. Maravilha, né? Demais. Natural, tudo lindo. Bom, agora eu estou dentro de um quarto e eu fiz uma descoberta muito interessante. Esse quarto, quem viveu aqui, quem mobiliou esse quarto, olha que surpresa interessante, e que foi proprietário desse castelo durante um período, foi o filho de Napoleão Bonaparte, sim, o príncipe Jerônimo. É esse aqui, ó. Príncipe Jerônimo, filho de Napoleão Bonaparte, foi durante alguns anos proprietário, durante o período do Império, proprietário deste castelo, Castelo de Villandry. Isso eu não sabia, realmente, uma surpresa muito interessante. E agora vocês estão vendo a cama dele, olha só, tudo estilo Império, ó, olha que espetáculo. Esse quarto, aqui uma mesa redonda de centro, olha aqui, ó. Também com essa temática do Império, que ressurge com referências das antiguidades gregas e romanas. Cama também a gente vê bem o estilo Império, os móveis, vou mostrando um pouco mais da lareira, belíssima lareira em mármore, realmente um belíssimo quarto, um belíssimo, belíssimo quarto. Aqui um retrato do Monsieur Augustin Chopin, que não é o músico, tá, pessoal? É de uma família aristocrata, mas não era o músico, não, do Chopin, não. Olha aqui também mais um quadro, belíssimo quadro de um menino com uma, tipo, o nome do quadro é isso também, com um desenho, né, de tipo uma tela de desenho, né, para desenhar. Incrível, deixa eu mostrar um pouquinho mais do quarto aqui para vocês verem um pouco melhor o quarto, olha. Imagens exclusivas para vocês do quarto do filho de Napoleão Bonaparte. É, por essa eu não esperava, realmente, eu não tinha visto isso, mesmo pesquisando sobre o castelo antes, que aqui foi propriedade de um dos filhos de Napoleão. Muito interessante, enriquece muito a história do castelo. Bom, aqui uma sala com algumas obras de arte, enfim, do século XVI, XVII, XVIII, uma belíssima coleção. Essa obra aqui me chamou atenção, olha, olha a luz disso, impressionante, viu? É, A Tentação de Santo Antônio, o nome da obra. Olha aqui, serpente aqui, sei lá que bicho que é esse, tentando ali, o demônio ali do lado, um sátiro. Bela obra, gostei muito dessa obra. Ali
de São Francisco de Assis, olha, recebendo as chagas do Espírito Santo. São Francisco é uma obra do século XVII. Tem obras muito bonitas, sim, obras que chamam muita atenção. São Sebastião e São Jerônimo. Bom, o castelo tem um acervo de obras de arte maravilhoso. Pinturas maravilhosas, olha. Esculturas também, olha essa escultura de São Miguel. Incrível. Muitas obras religiosas de Jesus crucificado, Jesus ressurrecto, Jesus aqui coroado de espinhos. Essa já é São João, São Paulo. Não vou mostrar todas, mas tem muitas obras lindas, século XVII. Essa daqui da Ascensão de Jesus. Aqui, o Beijo de Judas. Está dando para ver? Século XVI essa obra. Muitas obras religiosas nesse salão maravilhoso. Olha essa aqui, a Anunciação de Nossa Senhora. Espírito Santo lá em cima. Lindo, é um salão, um corredor magnífico de obras de arte. Olha isso. Lindas obras, sem dúvida. Olha aqui. Esse anjinho esculando a mão de Jesus no sepulcro. Ele sendo retirado. Belas obras. Olha que maravilha que é esse jogo de xadrez. Uau! Marqueteria com pedras em madeira, com as peças, perdão, em madeira. Incrível! Demais, né? Ali o rei, a rainha. Bom, acabo de entrar em mais um salão, mais obras. Mas o grande destaque desse salão, olha só, tem obras muito bonitas também. E são obras com cenas orientais. Isso não é à toa. É porque o salão, ele tem um estilo oriental. Vou mostrar o teto para vocês verem, ó. Olha isso, que maravilha. Incrível. Olha que espetáculo. Isso foi executado, inclusive, por artesões mouros. Encomenda de seus patronos espanhóis. Incrível. Uau. Sensacional. Realmente é um salão muito interessante. Eles colocaram também essas cortinas nas paredes, né? Ficou bonito esse dourado. Bom, vamos continuar o nosso passeio. Espero que você esteja gostando, hein? Deixa o like aí. Esse vídeo é lindo, inédito. Imagens lindas para vocês, tudo em 4K. Vem comigo. Muito bem, agora nós estamos no quarto de Joaquim Carvalho, que foi o último grande proprietário deste belíssimo castelo. E ele, inclusive, é que foi o responsável por esse jardim maravilhoso que existe hoje. E é justamente desse quarto, olha só, deixa eu mostrar melhor aqui o quarto, que tem algumas obras de arte também bem piedosas, religiosas. Olha, aqui, por exemplo, Nossa Senhora com o Menino Jesus. São obras muito bonitas. Mas ele foi o grande criador desse jardim que a gente consegue ver. Olha aqui,
Olha isso, olha essa vista do jardim. Ai, é de tirar o fôlego. Eu falei que é um dos jardins mais bonitos aqui da França, um dos jardins mais bonitos do Vale do Loire. É difícil a gente dizer porque é tanto jardim bonito, né? Mas esse, sem dúvida, ele tá entre os tops dos tops, viu? Nós vamos daqui a pouquinho, eu vou mostrar o jardim com mais detalhes. Bom, mas a vista já está registrada aí. E aqui também uma belíssima escultura de São Francisco. Acho que sim, né? São Francisco, sim. Essa estátua de São Francisco de Assis. Em cima, né? Encimada aqui dessa belíssima lareira em mármore. É o quarto, realmente. É um quarto até simples para ser do proprietário do castelo. Lá ao fundo a gente não pode entrar. Fica o toalete, olha lá. Uma banheira, o um vaso, tudo lá. Toalete completinho. É uma suíte. Raro isso, hein, nos castelos, uma suíte. Esse é um castelo muito especial de ter um banheiro assim no quarto, né? Claro que foi construído especialmente depois da construção do castelo, mas talvez no período dele, né, aqui do Joaquim. Olha, a visita ela é longa, ela é muito, muito bonita. A gente pode aproveitar muita coisa desse castelo, que inclusive tem aqui a sala da biblioteca, olha. Mais obras de arte, quadros especialmente. A gente vê quase em todas as peças do castelo, né? Olha que lindo esse quadro, que é de quando que é? Século XVII. Enfim, tem muita coisa. Poderíamos passar aqui horas mostrando os detalhes, né? Mas dá para vocês terem já uma ideia. Aqui na biblioteca também é bom ressaltar, tem essa mesinha aqui que é de jogos, não é? Provavelmente onde eles jogavam cartas. Faz parte aqui também da biblioteca. Bom, esse aqui é um quarto, um quarto. Olha só que cama linda. Eu adoro essas camas assim. Esses lugares, né? Assim, essas peças que entram no quarto. Lindo isso. Olha essa cadeira. Aqui é como se fosse uma saletinha de toilette, onde ela se preparava, se perfumava. Olha essa lareira, que linda! Linda, linda, linda. Mármore, um espelho, tudo muito bonito. Aqui uma cortina floral com papel. Olha esse papel de parede, gente. Combinando com a cortina, claro. O tecido, né? Os quadros, olha. E vamos ver a vista. Olha a vista, que maravilha! Mais uma vez, realmente, essa vista é maravilhosa. Esse foi o quarto da esposa do Joaquim Carvalho. Olha que lindo também o quarto. Muito bem restaurado. As cortinas com esse tom de verde, né? Tudo combinando com os móveis, olha. Tudo muito, combinando muito bem, né? Obras de arte. Tudo lindo, hein? Todos os cômodos com uma belíssima lareira. Mármore, olha. Tudo muito bonito. Bom, estamos subindo mais. Subindo. Agora nós estamos chegando no segundo andar, né? Nós temos o térreo e o primeiro andar. O térreo a gente chama aqui de rez-de-chaussée. Primeiro andar, première étage. E agora, deuxième étage. Vamos lá. Então, aqui uma escada também repleta de quadros maravilhosos. Olha isso. Aqui
realmente muito bonito. Vamos ver o que a gente encontra aqui em cima. Pessoal, agora eu estou em um quarto, a coisa mais fofa. É um quarto para criança. Olha, para criança pequenininha, olha. Tem a caminha, um berço aqui do lado, cadeirinha com urso, né, para brincar. Ali, os brinquedos. Olha só, coisinhas de criança mesmo, aquelas para brincar de casinha. Olha esse papel de parede com essa cortina, estampa disso. Interessante, viu? Bonito, uma cor bonita, né? Que combina aqui com... Olha, tudo muito lindo. Os brinquedinhos. Que demais, né? Ah, isso aqui deve ser bem mais recente, tá? Me parece algo bem recente do castelo. Olha aqui um relógio, até o relógio é bem lúdico, ó. Os castiçais dos lados, olha, gostei desse espelho aí, com essa pintura. Olha o cavalinho aqui, mostrando tudo para vocês, nos mínimos detalhes, que eu sei que vocês gostam, não é? Tem até uma gaiolinha aqui com um passarinho lá de brinquedo. Ai, que ótimo, muito, muito bonito, tudo muito, muito bem feito, né? Bom, agora eu subi uma escada que foi subindo, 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 e saí aqui na torre do castelo. Ah, é demais! Agora é de chorar com essa vista que eu vou mostrar para vocês do jardim. Olha que legal, estou aqui em cima da torre. Estou vencendo aqui meu medo de altura, viu? É, mas tá bom. Olha esse jardim! Uau! Incrível! Não é à toa que é um dos castelos mais bonitos do Vale do Loire. Uau! Que vista incrível do jardim, gente! Que demais! Olha! Claro que agora, bom, agora já mostrei bastante coisa de dentro do castelo. Agora vamos para o jardim. Já iniciando as imagens do jardim com essa vista aérea. Essa vista por cima do jardim. Que deslumbre, hein? Que encanto isso daqui. Encantador. Então vamos agora descer. Vem comigo, vamos para o jardim. Só um detalhe, tem esse lado. Ó. Quero mostrar, olha aqui, ó. E ele vai continuando aqui, ele vai fazendo o entorno do castelo até aqui, onde tem esse pomar maravilhoso. Uau! Impressionante! Incrível! Eu acho que é difícil. Olha lá o labirinto. Que demais! Imagens incríveis, exclusivas aí para vocês. Olha só, e aqui um cômodo. Inclusive nós estamos na torre agora do castelo. Esse é um cômodo na torre. E a gente vê aqui um cômodo completamente renascentista. Olha, decorado inclusive aqui com um busto do grande rei da França, Francisco I, François Ier, que foi o grande rei. É, e lembrando que a primeira construção desse castelo foi de um dos seus ministros das finanças, né? Muito bem, então tá aqui mais uma tapeçaria linda também, que eles colocavam muito essas tapeçarias nas paredes por conta do frio, né? O quadro, olha só esse quadro renascentista. Um belo quadro de uma dama muito, muito bonita. Muito bonita.
Aqui a lareira já bem rústica, né? O estilo renascentista, sempre mais rústico. Olha só esse móvel. Que é justamente ainda com muita referência à Idade Média, né? Século XV, século XVI. Bom, pessoal, olha só que maravilha. Agora sim, vamos visitar o jardim. Uau! Vamos começar pela horta? Vem comigo aqui, ó. Essa aqui é a horta. Eu vou descer aqui. Olha a vista para o castelo, que linda. Ah, e esse castelo, estou apaixonado. Muito. Muito, muito, muito. Vamos lá. Aqui começa a horta, ó. Então, nossa mãe, que deslumbre que tá isso. Que bom que agora saiu um sol maravilhoso. Olha só, gente, que espetáculo. Ah, eu não posso andar aí no meio? Eu queria. Tá interditado. Olha que linda aqui a foto. Uau, dá para printar a tela aí, hein? Vou querer os direitos autorais. E as abóboras? Olha aí as abóboras no chão. Bacana, né? Nossa, olha que pera, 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 pera. Que delícia. Ah, eu quero comer uma. Você pensou que chique comer uma pera do Château de Villandry? Ah, eu quero comer uma pera daqui, então. Eu compro, não tem problema. Onde é que tá vendendo? Aí vai lá, a pessoa fala, não tem nada à venda aqui não. Isso aqui é horta exclusiva da família. É maravilhosa essa horta, adorei. Meu Deus, olha o cuidado disso. Que coisa mais linda. Olha essa horta. Uau, olha essas. O que isso? São, é uma couve? Nossa, mas tá um deslumbre isso daí. Que isso? Que é isso aqui, será? Bom, eu vou encontrar com o Nandinho, ele sabe, ele conhece melhor algumas coisas do que eu. Olha aqui, quer ver? Vem cá. Olha esse outro lado aqui. Gente, a horta é realmente maravilhosa. Será que eles não têm a loja aqui? Vou perguntar, até agora eu não vi. Olha o pessoal trabalhando. Nossa, mas é tudo impecável. Eu nunca vi uma horta tão linda, tão perfeita. Imagina uma horta perfeita, olha isso. Que coisa perfeita, olha isso. Impressionante, que coisa impecável. Tudo com perfeição, hein? Mais um pé de pera. Olha. Que vontade de pegar essa pera. Gente, isso fazendo esse desenho é lindo, viu? Depois eu vou ali de cima para ver melhor. Nossa. Sensacional, sensacional. Olha, só pelo jardim já vale. Não precisava nem do castelo. O castelo, claro, foi maravilhosa também a visita. Não estou menosprezando a visita do castelo, não. Não estou ganhando nada para falar isso. Mas só esse jardim já valeu a visita. 12 euros a entrada. Se você quiser ver só o jardim, é 7,50, tá? Ah, mas vai ver tudo, né? Visita completa. Bom, é, se você não quiser perder muito tempo, não é? Fica só no jardim mesmo, porque a visita do castelo é grande. Demora ali no mínimo 1h30. Olha aqui que lindo, gente. Nossa! Uau! Sensacional!
Cadê o Nando? Tô esperando ele aqui. Olha, mais uma parte da horta. Demais. Acho que ali é a lojinha. Olha só que fantástico. Não é uma lojinha, não. Mas você pode se servir. Tem algumas coisas aqui, olha. Berinjelas, peras e maçãs. Você pode se servir e você dá a contribuição que você quiser para os jardineiros. Ah! Maravilha, olha só, o Nandinho acabou de chegar. Olha só, Nando. Tá tudo verde essas maçãs. Ah, mas eu quero, não importa. Eu quero. E já vem até aqui, eles vão pegar um saquinho e vou colocar umas frutinhas para a gente, claro. Bom, pessoal, agora a gente está no Jardim do Simples. Que de simples não tem nada. Olha que lindo que tá ali as flores. Olha lá. Querendo chover de novo. Olha só. Ali eu já acho que a gente consegue passar aqui. Peraí. Vamos passar. Ah, bonito, hein? Esses desenhos com as flores é que deixa essas imagens mais do alto, né? Tão bonitas, né? Olha o cuidado disso, pessoal. Lindo demais. Muito lindo. Ali é o que, Nandinha? Uva? Oba! Um caminho de uva aqui, gente. Mas tão pequenininha. Olha, não, ali tão boas as uvas, ó. Delícia. Eles devem fazer aqui o vinho também, né? Olha aqui, vamos ver essa imagem daqui, ó. Uau! Que imagem! E o tempo fechando de novo. Ajuda aí, tempo. Maravilhoso. Olha, aí o castelo realmente tem esse labirinto. Olha aqui, ó. Eu não vou entrar porque senão nós vamos perder muito tempo. Nós vamos nos perder aí, na verdade. E a gente precisa otimizar o tempo. Mas é aqui. Começa, né? Não dá para ter muita imagem do labirinto. Mas é isso. Se você quiser se perder aí, não aconselho. É só para você ver de cima mesmo, se tiver oportunidade, das vistas, né, que a gente tem subindo na torre, enfim. E do lado de cima dá para ver. Gente, olha só, e não podia faltar também o Jardim das Águas. Que demais, hein? Lindo, e tem um cisne lá na frente, olha lá. Olha lá. Tem um belíssimo cisne lá. Cisne. Olha o charme disso, meu Deus. Muito bonito. Não, mas é impressionante. Toda a vista que a gente tem do castelo nos encanta. Aqui, olha, a água que estava vindo ali do laguinho vai para o fosso. Tá vendo? Passa aqui embaixo, ó. Onde tem essa pontezinha. Desce aqui e vai para o fosso. Sensacional. E aqui, ai, que lindo aqui, olha. Uau, lindo demais isso aqui, viu? Realmente, esse é um dos pontos mais bonitos do jardim. Gente, olha isso. Olha isso. É de babar. É de babar. É um deslumbre isso daqui. Eu achei que ali era mais bonito. Aqui, pronto. Aqui eu elejo o ponto mais bonito, a vista mais bonita do jardim. Tá muito bonito isso aqui, mas muito bonito. Tá um desbunde. Ah, não, essa parte aí eu vou ter que andar um pouquinho nela, não. Não adianta, né? Não adianta andar ali no meio. Não vai parecer tão bonito quanto essas imagens assim de cima. Lindíssimo.
Demais. Bom, é uma pena, a gente não, eu não posso andar no meio desse jardim aqui interditado. Mas não faz mal, acho que a vista realmente do jardim por cima é que é a melhor. E eu vou aproveitando cada vez mais todos os ângulos que eu puder aproveitar. Olha isso. Antes de ainda subir no Belvedere, estou enrolando, né? Mas é porque cada hora eu passo por um lugar. Olha só que lindo isso aqui também, ó. O barulho da água é sempre relaxante, né? E a gente pode passar aqui por baixo, ó. Olha esse túnel de uvas. Uvas, uvas. Quem sabe até dar uma bicadinha numa uva. Olha. É, e o castelo lindo. Demais, né? Olha que beleza, olha isso, gente. Incrível, né? E se você quer vir aqui na região do Vale do Loire, conhecer esse castelo de pertinho, com todo o conforto, transporte privativo, a gente cuida para vocês também em relação à hospedagem, ajuda a fazer reserva, entre em contato com a gente. O telefone está todo o tempo passando aí no rodapé. Nosso WhatsApp, apenas para assuntos relacionados aos nossos agendamentos, tá? E vai ser um prazer, a gente consegue fazer belíssimos, belíssimos castelos. É sem dúvida a região mais rica de castelos aqui da França, do mundo. São dezenas, centenas, milhares de castelos que existem aqui nessa região. Então não perca tempo, venha conhecer. Isso aqui é um lugar que não pode faltar. Uma vez na vida você tem que vir ao Vale do Loire. Mas dá para você vir várias vezes na vida, porque sempre você vai ter coisas lindas como essa. Esse encanto de jardim é realmente foi maravilhoso. Um vídeo histórico, mais um vídeo lindo histórico para o canal. Se inscrevam no canal, ativem o sininho, deixem o like, se tornem membros. E até o próximo vídeo. E comentem aí também, tá? Gostou do vídeo? Qual castelo que vocês querem que eu visite mais uma vez? Até o próximo vídeo. Fui!